após buscar um atacante de peso no mercado, como Cavani, e sondar Diego Costa. O novo nome vazou nos bastidores do Corinthians para poder ocupar a vaga do tão sonhado camisa 9 do ataque do Timão. Aos 23 anos, o centroavante Arthur Cabral vem fazendo ótima temporada pelo Basel da Europa. Pode deixar o clube suíço, e vem tendo o nome discutido pela diretoria do Corinthians. Apesar do alto valor de mercado, o Timão conta com a ajuda do patrocínio da Talsa, que exige a chegada de um centroavante de nível. E busca um nome de impacto para fechar o elenco. A concorrência, porém, promete ser dura. Em 2021, Arthur Cabral foi o nono jogador com mais gols no mundo, com 39 bolas nas redes. Lewandowski, com 69, liderou o ranking mundial. Ele tem contrato com o Basel até o 30 de junho de 2023. Além do Corinthians, duas equipes da Europa manifestaram interesse no jogador nesta semana: o Zenit, da Rússia, e o Wolfsburg, da Alemanha. O atleta, porém, se anima com a chance de jogar no Brasil, pois sonha com a seleção. Em outubro de 2021, Cabral foi convocado pelo técnico Tite diante de Venezuela, Colômbia e Uruguai. Ele foi chamado para a vaga de Matheus Cunha, do Atlético de Madrid, que foi cortado por lesão. O corintiano pode ter certeza de que, na hora certa, com muita responsabilidade, vamos trazer um camisa 9 à altura do nosso time, disse o presidente do Ilho Monteiro Alves nesta semana. Depois de apostar em jogadores com faixa etária superior aos 30 anos para o ataque, o Timão pode fazer a aposta num jovem, mas com números expressivos. Em 3 temporadas pelo Basel, o centroavante disputou 106 partidas e marcou 65 gols. Foram também 12 assistências no período. Estamos atrás de um centroavante de peso. Essa operação com parceiro precisa de um nome forte, para que tenha seu retorno. O Corinthians é gigantesco, não está esperando ninguém, mas estamos no mercado analisando com calma para evitar erros, afirmou Duílio. Revelado pelo Ceará em 2015, o atacante ficou no Vozão até o fim de 2018. Disputou 81 jogos e marcou 29 gols, chamando a atenção de diversos clubes do Brasil, entre eles, o Palmeiras, que o contratou em 2019. Com vínculo até dezembro de 2023. No Palmeiras, o jogador não recebeu muitas oportunidades. Foram apenas 6 partidas e um gol marcado. Com pouco espaço na equipe, o atacante foi emprestado ao Basel ainda em 2019. No contrato de empréstimo, caso alcançasse a marca de 12 gols, o clube suíço teria que exercer a contratação em definitivo do atleta. O acordo foi fechado por 4,4 milhões de euros, cerca de 26,9 milhões de reais na cotação da época, com 3 anos de vínculo já assinados. Os valores foram divididos igualmente entre o Palmeiras e o Ceará, cerca de 13 milhões de reais para cada. E aí, fiel torcedor? Você acha que é um bom jogador para o Corinthians? Quem você prefere? Arthur Cabral ou Diego Costa? Responda nos comentários deste vídeo e não se esqueça de se inscrever no canal Notícias do Corinthians. É grátis!